Aí, aí, aí. Tipo assim, ó, ó, ó. Boné da rua é nossa, mas cê não é veloz. Cê tá ligado que eu te mato igual esquilo, então a rua é nós. Você tá ligado, meu mano, que agora rima boa, cê não faz isso. Seu verso é fezis, vai pelo vazou. Você tá ligado, mano, que daqui eu não vazou. Léo ou Lion, nisso você não pensou. Não ganha nem com os poderes de Greycoe. Aê! Você tá ligado, meu mano, que aqui eu causo seu fim. Então já era, pode ver que aqui não pereça. Tem vista ali, compareça ou desapareça. Com a espada do Lion, vou descer pra sua cabeça, e pronto. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Aí. Vê se pega essa ou seu cabaço. Falo de nós porque com rap eu tenho um laço. E não vai ser o nós do seu tênis, irmão. Vai ser só rima boa que eu vim com a informação. Eu não preciso de poder, ideologia. Rap não é varinha, mas ele é minha magia. Você não entendeu? Eu tenho minha magia e nem sou o Harry Potter. Mas das ideias ele some. Com a cara feminada ele é a Hermione. Eu não vou te... A ideia é lerda. Caralho, aqui não é cypher pra você mandar esse flow de merda. Sem maldade, vai se fuder, cante. Essa rima é boa, mas você precisa de um implante. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Barulho pra cima tocante. Barulho pra cima do Leozinho. Mais uma vez, cante! Uou! Leozinho! Leozinho, recomeça! Solta a voz, rapaziada! Ei! Demorou! Joga o pra frente! Verdade! Tavam falando... Tava parecendo uma aranha, firmão, agora não tem tédio. Pra quem não sabe, o Homem-Aranha fica pulando de prédio em prédio. Já ele é diferente, quer se suicidar esse vacilão. Tá jogando baleia azul do prédio e ele vai direto para o chão. Ô trouxa, você não tem elaboração. Vou te quebrar nessa porra, maluco, porque agora não tá firmão. Eu sei como é que é MC ruim, agora dessa porra você vaza. Perde uma batalha roubada e você já sai da sua casa. Sem maldade, irmão, agora eu vim ser um MC. Eu posso perder roubado, toda semana eu tô aqui. Não é assim não, MC contra o Leozinho. Perde uma batalha roubada e fica todo putinho. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Explana para todos! Aí, aí. Ah, não mete o louco na fita. Sua ideia é lerda. Eu não fico putinho, mas ouço você rimando, pense. Puta merda! Eu não gosto do que você faz, rapaz. Você tá ligado, mano, que depois dessa batalha você não sai em paz. Pra mim, você é um MC comum. Falou do Harry Potter, eu represento Coruja, BC1. Falou só pra quem entende a referência. Então vai vendo, meu mano, porque você tem insuficiência, mano. Sua rima aqui é van. Falar do Harry Potter, sua mente é presa. Prisioneiro de Azkaban. Aê, aê. Não aguenta, você tá ligado que o cante chega pesado e não se lamenta. Aí, otário, meu mano, você não elabora. Eu fico um ano sem colar e mesmo assim você ainda chora. Terceiro! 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 Vai, vai, vai que vai. Para aí, para aí, para aí. Para aí, para! Leozinho ganhou de papai, escolheu o cante que está bebendo a água na garrafa azul. Ele vai começar. Bate bola, bora! Quero ver, quero ver! Sangue! Quero ver, quero ver! Sangue! Aí, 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 aí! Vai que vai, silêncio aí, família! Silêncio! Aí! Ah,
Você veio e falou do Harry Potter, mas hoje eu te mato, vai passar lá no repórter. Aê, você falou de magia? Deixa fluir, vou te enterrar na cartola, então deixe-me ir. Deixe-me ir não, irmão, porque rimando você é bobo. Aqui não tem nada de recorde, porque eu faço você chapar o seu globo. Aê, pega essa, porque eu sei que você não entendeu. Em todas eu já te bati, desculpa, Kant, amiguinho, você perdeu. Não é Globo, na verdade seria SBT, mas sua rima é barata, então SBP, falou? Aê, você não ganha, meu mano, você desanima, sem essa de recorde. Recorde eu tenho na rima. Você não entendeu? A rima é barata. A ideia não é horrorosa. Ela é barata em preço, mas é rico em ser valiosa. Valiosa quer dizer, mas não dá nada. Eu rimo por inteiro. Coruja do filme de Harry Potter. Eu passo mensagem porque eu sou mensageiro. Tá bom. Só que agora apanha. Pode ter certeza, meu mano, de mim você não ganha. Aí, sua ideia não é inovadora. Sua rima é barata. E do Kant você ganha voadora. Aqui você cai. Sou faixa preta no jiu-jitsu e eu sou faixa preta no Muay Thai. E aí, você vai encarar? Será que você quer aqui na Time? E não é só no Muay Thai, que eu também dou punchline. Demorou. Eu vou te matar na resposta. Falar de Muay Thai, sua rima, Muay Thai uma bosta. Aê! Então já era, meu mano, nunca que vai ganhar de mim. Nossa, que trocadilho forçado do caralho. Você quer ir para o Nacional? Com esse trocadilho acho que o Jafari tá te ensinando muito mal. Ô, seu doente. A gente não desanima. Nem essa plateia não, gritando pra mim assim. Aê, você usa roubadinha, roubadinhas. Presta atenção, hein. Aê. Barulho, presta atenção, hein, meu. Pra quem eu tô das rimas do Kant, do meu lado esquerdo? Leozinho do lado direito! Kant passou!